Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Bom dia, iniciamos a nossa oração da manhã na igreja de Nossa Senhora de Fátima, na cidade de Kingston, Ontário, Canadá. Somos uma igreja. Foi construída a partir do sonho, como dizia o nosso poeta Teixeira de Pascoais, o homem sonha, Deus quer e a obra nasce. E também do testemunho da fé dos imigrantes católicos de língua portuguesa. Depois de terminarmos as nossas obras de remodelação, ou melhor, de recuperação de alguns aspectos da Capela do Sucessão de Cristo dos Milagres, nós hoje, no dia 2 de Fevereiro, dia da apresentação do Senhor no Templo, em que muitas regiões do mundo hoje se celebra o rito da bênção das portas das nossas casas, sobretudo no centro da Europa e para o leste da Europa, é uma cerimónia muito importante que nós, portugueses, fazemos, sobretudo no dia de Páscoa. Nós hoje apresentamos ao mundo e a porta simboliza a porta que deixa passar a luz de Cristo para o mundo. Nós hoje celebramos a apresentação do Senhor no Templo e também a purificação, segundo o rito judaico de Maria, que tinha sido mãe. É um dia em que o nosso povo chama o dia das estrelas, o dia de Nossa Senhora da Estrela, Nossa Senhora das Candeias, tudo relacionado com a luz que nos ilumina e que nos faz pensar se a luz da nossa vela do batismo continua acesa. Nesta manhã, rezamos o Salmo 100, número 100. E o Salmo 100 fala-nos dos propósitos de um rei justo, de uma pessoa justa. E diz assim o Salmo número 100. Eu quero cantar o amor e a justiça, cantar os meus hinos a vós, ó Deus. Desejo trilhar o caminho do bem, mas quando vireis até mim, ó Senhor? Viverei na pureza do meu coração, no meio de toda a minha família, diante dos olhos eu nunca terei qualquer coisa má, injustiça ou pecado. Detesto o crime de quem vos renega, e não me atrai o seu modo de viver. Bem longe de mim, corações depravados, nem nome eu conheço de quem é malvado. Farei que se cale diante de mim quem é falso e às ocultas difama seu próximo, o coração orgulhoso, o olhar arrogante. Não vou suportar e não quero nem ver. Aos fiéis desta terra eu volto os meus olhos, que eles estejam bem perto de mim. Aquele que vive fazendo o bem será meu ministro, será meu amigo. Na minha morada não pode habitar o homem perverso e aquele que engana, aquele que mente e que faz injustiças. Perante os meus olhos não pode ficar. Em cada manhã haverei de acabar com todos os ímpios que vivem na terra. Farei suprimir da cidade de Deus a todos aqueles que fazem o mal.
Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Cantarei os meus hinos a vós, ó Senhor, desejo trilhar o caminho do bem. A leitura breve que nos é apresentada esta manhã é tirada do livro de Isaías, o capítulo 55, versículo 1. A vós todos que estáis com sede, vinde às águas. Vós que não tendes dinheiro, apressai-vos, vinde e comei. Vinde comprar sem dinheiro, vinde tomar vinho e leite sem nenhuma paga. Então o Senhor nos convida a entrar na sua capela, do seu santo cadiz, dos milagres. O dia que nós celebramos, seguindo a lei mosaica, seguindo a lei de Moisés, José e Maria levavam Jesus a Jerusalém para apresentá-lo ao Senhor no templo e, ao mesmo tempo, oferecer o sacrifício de purificação da mãe. A oferta de dois pombinhos representa o que os pobres podiam oferecer quando nascia o primogênito. Com isso, vemos que a família de Nazaré não foge dos seus compromissos religiosos e civis, como se esperava de toda a família judia, fiel às leis de Deus. No templo, encontraram Simeão, que entoa um hino de louvor pelo cumprimento da promessa e proclama a futura sorte do menino. A profetisa Ana, por sua vez, também louva a Deus e anuncia o menino a todos os que esperavam a libertação de Jerusalém. Apresentando Simeão como homem movido pelo Espírito, justo e piedoso, o Evangelho dá a conhecer sua esperança em viver esse momento. O ancião reconhece que o menino marcará a história da humanidade, conferindo-lhe novo sentido e vê nele a luz que ilumina os povos. Assim como clareou a mente de Simeão, o Espírito Santo ilumina a nossa mente para identificarmos e acolhermos o Messias no menino frágil de Nazaré. Sem o Espírito, não é possível discernir a presença de Deus nessa criança. Ana, profetisa e mulher piedosa, alegra-se ao encontrar o recém-nascido e se torna grande mensageira, falando a todos sobre ele. As mulheres, em geral, têm a maior sensibilidade aos acontecimentos pelos quais Deus se revela à humanidade. A maior parte delas está sempre pronta em colaborar com o projeto divino, servindo a comunidade. Simeão e Ana, modelos dos que se alegram com a chegada do Messias, deixam-se mover pelo Espírito Santo e louvam a Deus pelo que os seus olhos veem, representantes das esperanças dos que aguardam a consolação. Ambos revelam a missão de Jesus. Estas personagens são exemplo para todos os que esperam a vinda do Senhor. Ele se manifesta continuamente à humanidade, não é precedido apenas por quem se abre à ação do Espírito Santo. A apresentação do Senhor, conhecida também como Festa das Luzes, teve origem no Oriente e se estendeu ao Ocidente no século VI. Esta festa encerra as celebrações natalinas e abre o caminho para a Páscoa. Nós vamos benzer a nossa porta. A nossa porta partiu da antiga porta que estava na capela lateral do Senhor Santo Cristo dos Milagres. E quem fez a porta, quem aumentou a porta, acrescentou-lhe mais 3, porque a porta vinha tanto de um lado como do outro. Era a porta que já tinha 40 anos, desde a edificação desta igreja, e acrescentou mais 3 estrelas. E nós, se repararmos, já a antiga porta tinha 3 estrelas no cimo.
para nós simboliza a Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo. Depois tem seis cruzes, que para nós simboliza seis apóstolos, e seis cruzes do outro lado, os seis apóstolos. Portanto, os apóstolos que nos guiam para o Deus Trino, Pai, Filho e Espírito Santo. E os corações são sete de cada lado. O número sete tem a ver na Bíblia, na mentalidade hebraica, com a perfeição de Deus. Mas somados dão-se 14. E os 14, o número 14, o número 4, o número 2, o número 6, o número 8, refere-se às coisas do mundo, às coisas da vida. E, portanto, nós podemos fazer a nossa opção, entregar o nosso coração às coisas de Deus, à perfeição do número 7, ou à realidade do mundo, às preocupações do mundo. E assim fica esta porta como símbolo da nossa devoção e da nossa fé. Então rezemos a oração de bênção. Nós vos bendizemos, Pai Santo, amigo e benfeitor de todos os homens, que enviaste ao mundo o vosso Filho unigénito, para que, encarnado no seio da Virgem Imaculada, fosse o nosso Salvador e Irmão primogênito, em tudo semelhante a nós, exceto no pecado. Em Cristo nos deste o supremo exemplo da santidade. A Igreja venera-o na sua infância, e ao vê-lo, mesmo débil menino no berço, adoram como Deus Todo-Poderoso, contemplando o seu rosto. Vê nele o reflexo da vossa bondade, e ouvindo da sua boca a palavra da verdade, recebe a luz da vossa sabedoria. Meditando na bondade infinita do seu coração, é inflamado no fogo do Espírito Santo, que ele derrama sobre o mundo para renovar a humanidade. Contemplando-o vestido com púrpura de sangue divino, venera este sangue precioso com que ela é purificada, exultando na alegria da sua ressurreição, começa desde já a participar na glória do seu divino Esposo. Por isso, humildemente vos suplicamos, Senhor, que aos fiéis, ao venerarem a imagem do Senhor Santo Cristo dos Milagres, de Nossa Senhora Maria, que nos conduz à luz, para que os fiéis tenham o mesmo sentimento de Cristo Jesus, e depois de terem revestido a imagem do homem terreno, adquiram também um dia a imagem do homem celeste. Pai Santo, o vosso Filho seja para eles caminho que os leva até vós, a verdade que ilumina os seus corações, a vida de que os se alimentam e vivam. Sejam para eles a luz que dissipa as trevas do caminho, a pedra em que repousem as fadigas, a porta que introduza nas novas Jerusalém, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Neste dia, em muitas partes da cristandade, as portas são benzidas com a água do batismo. A vela que nos leva até Cristo simboliza a nossa vela do batismo, que deve estar sempre acesa, e a água com que beijamos a porta, e que na nossa tradição portuguesa é feita no dia de Páscoa, porque no dia de Páscoa, o dia do batismo, é o dia da ressurreição de Cristo, usemos a água e um incenso para purificar esta porta. E quando todos aqueles que a partir de agora passam por ela, se encontrem com a luz do mundo, que é Jesus Cristo.